diga aí, Gogô. Me diz, Nacho. Sim. Tô aí, Nacho. Tô. Me diz, Nacho. Sim, tô. Me diz. Me diz. Me diz. Me diz, Lúcio. Tô aí, sim. Sim. Sim, Gogô. Tô. Sim, me diz. Me diz, Nacho. Sim. Sim. Cai, modi, cai, fu, cai, gogo, fu, cai, gogo, fu, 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 aham. Lucy, me dai tira. Sarolos, cai, gogo. Um nebelito, só te ralhar, hein?